Boa tarde, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Começa agora o episódio especial do Sem Estúdio, uma produção da Editorial Jota, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de terceiro e quarto semestre, Ana Carolina Stobbe, Fabiane Bartz, Felipe Loreto e Lucas Canevero. E no apoio para as redes sociais estão Bruna Tecate, Eduardo Chaves e Tainá Costa. O nosso convidado de hoje é Miguel Rosseto, candidato a vice-prefeito na chapa de Manuela Dávila. O Editorial Jota também convidou o vice na chapa de Sebastião Melo, o vereador Ricardo Gomes, mas ele não aceitou por conta de compromissos previamente acertados, né? Então agora vamos rodar o vídeo de Miguel Rosseto. Miguel Rosseto nasceu em São Leopoldo e tem 60 anos de idade. Ele é formado em Ciências Sociais pela Unicinos e participou da fundação do Partido dos Trabalhadores. Foi deputado federal, vice-governador e ministro do Desenvolvimento Agrário nos governos Lula e Dilma. Depois, assumiu a Secretaria-Geral da Presidência e, posteriormente, o Ministério do Trabalho e Previdência Social. Bom, candidato, então, muito boa tarde, muito obrigado por ter tido esse momento aí do seu dia, que a gente sabe que está corrido para ter esse bate-papo aqui com a gente. Então, vamos, sem mais delongas, começar aqui com as perguntas, né? Agora que vocês estão no segundo turno, novas alianças surgiram, como você, coligações como Juliano Brizola, Melchiona, Monserrat Martins. E de que forma que essas novas alianças que surgiram agora no segundo turno, influenciaram na modificação do plano de governo de vocês? Oi, Lucas. Primeiro eu queria dar um abraço para todos vocês, viu? Cumprimentar a iniciativa nessa condição de estudante do jornalismo aí da PUC, que é muito, muito importante para uma democracia saudável, profissionais qualificados para assegurar o direito à informação de uma sociedade. É uma condição fundamental para a construção de uma sociedade democrática e plural. Portanto, vocês são, de alguma forma, guardiões da democracia. Que em grande medida é o trabalho de vocês, ou a partir do trabalho de vocês, também que a população recebe informações, né, e constrói suas opiniões, né, e constrói suas escolhas. Então, isso é uma das razões, viu, que eu mesmo com a agenda apertada, eu fiz questão de compartilhar com vocês um pouco, alguns minutos, um tempo, porque eu acho muito, muito importante cumprimentar a iniciativa de vocês. É só uma referência ao meu currículo, se trata de forma alguma de empilhar diploma, tá? Mas eu acho que eu devo isso a quem nos acompanha, porque é um esforço importante. Eu sou mestre em políticas públicas pela UFRGS, tá? Eu faço só essa referência, não no sentido bacharelesco, tá? Mas no sentido de que é uma responsabilidade minha me qualificar para participar, ocupar algum espaço público também aqui em Porto Alegre, como a Manuela. Na verdade, eu fui bicho da Manuela, estando no mestrado em políticas públicas da UFRGS lá. Lucas, nós temos uma. Fica muito claro no segundo turno, que é próprio, né, da natureza, dos regimes que têm segundo turno, uma polarização de projetos, de ideias, de programas, né? O que nós estamos acompanhando em Porto Alegre é um alinhamento de ideias, de propostas, de programas, né? Nós recebemos com muita, muita alegria, né, o apoio da Fernanda Michiona, do PSOL, da Juliana Brizola. Do PDT, né? Dos ambientalistas da rede do PV, dessas correntes de opinião, eu diria esquerda e centro-esquerda. Isso compõe o nosso leque de alianças, é isso mesmo. Quer dizer, são valores, opiniões comuns sobre como enfrentar a desigualdade da nossa cidade, né? Como enfrentar este ambiente de ódio, de violência na nossa cidade e como afirmar a democracia como um valor organizador do futuro de uma cidade como Porto Alegre, né? E temos alinhamentos nacionais. As eleições municipais, especialmente em cidades como a nossa, elas têm uma dimensão nacional, né? Porque Porto Alegre participa ativamente da formação de opinião nacional. Manuela, prefeita, vai participar do debate das ideias sobre o país, a reconstrução do Brasil, a estrutura federativa, né? Que é tão importante para que as cidades possam cumprir com as suas responsabilidades. As responsabilidades do governo federal, do Estado, não existe pacto federativo com o Estado mínimo, né? A presença do Haddad, de Lula, a presença
do Ciro Gomes, de Dilma, enfim, todas elas, da Marina, enfim, são presenças importantes que dão uma ideia e ajudam, na minha opinião, de forma correta politicamente, que o eleitor enxergue nas candidaturas um perfil ideológico, político e de compromisso de programa para a cidade de Porto Alegre. O nosso adversário acumula seus aliados, né? Acumula toda a direita, centro-direita e direita reacionária de Porto Alegre, do Brasil. Hoje, o candidato Melo insistia, esperava que o Bolsonaro apoiasse formalmente a sua candidatura. Portanto, é um campo ideológico dessa direita, na minha opinião, racista, fascista, xenófoba, tudo que nós não queremos para o nosso país. Mas é importante que essas alianças apareçam. Quando um personagem, como vice-presidente da República, o Mourão, diz que não tem racismo no Brasil, quando Walter Nagelsmann diz, né, e humilha, desrespeita a bancada negra jovem eleita para a Câmara de Vereadores, esta turma tem uma opinião sobre a vida. É diferente da nossa. É opinião que estimula este padrão de preconceito, de racismo, de violência e de desigualdade que nós não queremos para Porto Alegre. São as opiniões ultraliberais de desmonte do serviço público, né? Da ausência de uma política pública construtora de igualdade na nossa cidade. Portanto, sim, representamos projetos diferentes de vida, de mundo, de sociedade e de cidade que nós queremos para morar. Eu quero voltar a morar na cidade da participação popular, na capital da democracia, na capital da solidariedade, na capital do orçamento participativo, na capital da referência mundial do Fórum Social, na capital do respeito ao meio ambiente e na capital do respeito a todas as diferenças, né, que nós temos, na capital livre, livre do machismo, da capital antirracista, da LGBTfobia, né? Da capital onde todos possam viver em liberdade e sem medo. Esta é a capital que a Manuela e eu representamos. Candidato, o senhor falou sobre as divergências de opiniões, né? E uma questão que está muito em pauta é a saúde, né? A candidata Manuela, ela defende a gestão própria da vacina, né? E garante que vai negociar em todas as frentes, né? Com quem tiver fazendo a testagem. Eu gostaria de saber até que ponto vai o alcance do executivo municipal, né, o prefeito e o vice-prefeito, até onde eles conseguem negociar com outros países e garantir a vacinação, né, a compra, a negociação e a vacinação. Então, Felipe, nossos amigos aqui, esta era uma agenda que não deveria existir, porque ela só reflete, discutirmos isso dessa forma, reflete a loucura que o que esse governo, que Bolsonaro, submete ao país. É um presidente que comemora a morte de um personagem porque eventualmente atrasa, né, a testagem científica de uma vacina pelo Butantan, que nega a existência da pandemia, né, que desqualifica a ideia da vacina e da proteção à saúde da população. É o governo federal que é responsável pela política de vacinação, aliás, de todas as vacinações que nós convivemos, e que deveria ser o agente primeiro, né, responsável pela busca da proteção da saúde do povo brasileiro. E no momento, né, em que uma vacina contra este vírus, né, ela é testada cientificamente, produzida e testada com segurança, é o governo federal que deveria proteger o conjunto do povo brasileiro, independente da capacidade de compra que municípios e estados tenham, né? Bom, é por isso que nós lutamos, nós defendemos essa opinião. Agora, é nossa responsabilidade da prefeita de Porto Alegre e de um gestor público defender a saúde do seu povo. Por isso nós estamos afirmando. Se o governo federal não buscar a vacina, a exemplo de outros estados e de outros municípios, nós vamos correr atrás. Manuela vai buscar a vacina, nós vamos buscar vacinas, obviamente, testadas cientificamente. E aqui, de novo, afirmamos, nós não temos, não uma referência ideológica, né? Uma estupidez disputar com a China, com a Rússia, com a Inglaterra, com o Butantan, com a Fiocruz, quer dizer, uma estupidez monstruosa, um obscurantismo da morte, né, que recusa a qualidade científica. Nós estamos esperando a homologação científica, né, dessas vacinas. Alguns países, vocês devem ter acompanhado isso,
Alguns países falam em vacinação a partir de dezembro, né? Argentina, Estados Unidos, outros. Nós estamos aguardando e já correndo atrás. Nós já estamos em contato com governos, buscando, né, a proteção da saúde de Porto Alegre. Hoje a nossa capital ultrapassa 1.400 mortes por Covid. Nós não queremos que ninguém morra nessa cidade, nós queremos que a população possa viver em segurança, com segurança, com a vacina, que a vacina garante, e tomaremos todas as medidas de proteção à saúde da população para garantir a melhor e maior normalidade possível das relações sociais e econômicas, né? Viver de trabalho e ter vida para viver. Precisamos de saúde, trabalho e emprego. Se vocês me permitem essa analogia, né, ou essa alegoria, né, para viver nós precisamos, ou para voar nós precisamos de duas asas. Nós precisamos de trabalho e saúde, né? Nós precisamos de renda e saúde, né, para levantar voo. Nós precisamos dessas duas asas. E, portanto, não há contradição nenhuma em defender a saúde e a vida, né, e defender o trabalho e a economia. E é por aí que nós estamos buscando proteger a saúde e a vida do povo de Porto Alegre e proteger as melhores condições para a convivência social, em segurança e de forma estável. Isso significa, obviamente, que as pessoas possam trabalhar, possam estudar em segurança. E vamos fazer isso de forma dialogada, buscando comitês científicos nas nossas universidades, que são extraordinárias, criando comitês sociais que articulem a representação da sociedade e unifiquem Porto Alegre. O padrão de conflito que a atual administração jogou sobre Porto Alegre é inaceitável, né? É o momento de unir a partir de bases científicas e do compromisso com a saúde, com a vida e com a economia da cidade de Porto Alegre. Nós estamos muito seguros do que nós estamos fazendo e da nossa responsabilidade em liderar esta agenda positiva e importante para a cidade de Porto Alegre. Mudando um pouquinho a pauta agora, candidato, falando um pouquinho sobre mobilidade urbana, no plano de governo de vocês há um projeto de investimento em outros modais de transporte, né? Aqueles que fogem um pouquinho do convencional, do que nós estamos habituados, que são os ônibus, as lotações e afins. E eu queria te perguntar especificamente sobre o uso do metrô em Porto Alegre. A gente sabe que São Paulo e Rio de Janeiro são duas grandes cidades em que o metrô lá é um dos principais meios de transporte, e isso facilita bastante o dinamismo dessas cidades, né? Então, eu queria te perguntar se há alguma expectativa para a implementação de uma segunda linha de metrô aqui em Porto Alegre, e durante o possível mandato, né, de Manuela e Rosseto, e se sim, como que vocês visam implementar isso, né, com que aporte financeiro? Esse é o tema central para a nossa cidade, né? Que todos vocês vivem. Nossa cidade é uma grande cidade, 1,5 milhão de habitantes, 500 quilômetros quadrados. É uma cidade grande e com uma mobilidade intensa na nossa cidade. Por mais que nós tenhamos uma visão estratégica e moderna, eu diria, de organização espacial de Porto Alegre, como as grandes metrópoles hoje discutem, que são bairros completos, né? Quer dizer, bairros com maior autonomia econômica de serviços, que possam permitir uma proximidade maior da população, né, com uma rede de serviços que não necessariamente as pessoas precisem se deslocar, né, para toda a cidade, para exercer o seu trabalho, o seu estudo. É evidente que o tema da mobilidade é um tema central para uma grande cidade. O tema da mobilidade significa rapidez, significa segurança, significa economicidade e significa sustentabilidade ambiental, né? O tema da mobilidade incorpora todas essas agendas e queremos que elas incorporem todas essas agendas, né? Nós temos que nos afastar, sim, dos motores a combustão, especialmente dos veículos privados, nos grandes espaços mais concentrados de mobilidade, né? Todas as capitais e metrópoles fazem isso, né? Quer dizer, diminuir o espaço para os veículos individuais, ampliar o espaço para o transporte coletivo, não poluente. Se é ônibus, é ônibus elétrico, né? Se é ônibus não poluente, afastando, retirando os motores da combustão e entrando com um padrão de energia sustentável e limpo, como, por exemplo, ônibus elétrico. Dando espaço para ciclovias. Eu falo do metrô já, mas para não perder a referência, né? Nós ainda vamos conviver com ônibus como transporte coletivo por muito tempo, na nossa opinião. Nós temos que qualificar esse transporte coletivo
nos afastando de matrizes energéticas poluentes e buscando fontes energéticas não poluentes, como, por exemplo, o ônibus elétrico, né? O VLT, são os bondes, os veículos leves sobre trilhos, né? Elétricos. Nós temos corredores implantados, nós estamos estudando, né, esses grandes corredores que nós temos em Porto Alegre, dotar esses corredores do transporte rápido e sustentável, né? Por exemplo, elétrico, né? Isso é qualificar o nosso modal. Nós queremos estimular muito as ciclovias. Sabe, gente, que é uma coisa que é bem importante nessa campanha, a gente tem percorrido vários bairros, escutado, e é impressionante a demanda por bicicleta, por ciclovia. E para o trabalhador, né, que quer fugir do preço da passagem e que quer a ciclovia com segurança, né? Então, esta ideia da ciclovia, né, como condição de mobilidade, ela cresce e cresce muito e deverá crescer muito no nosso plano de mobilidade aqui para Porto Alegre. Calçadas também, viu, gente? É impressionante, as pessoas se movimentam e querem se movimentar por calçadas. E Porto Alegre abandonou por muito tempo uma política de calçadas com qualidade. Eu estimulo vocês a pensar e olhar as calçadas quando nós caminhamos, é impressionante. O centro da cidade é um desastre, né? As calçadas das nossas avenidas nós abandonamos em nome de ter, obviamente, ruas adequadas. Mas pensar em calçadas, pensar em ciclovia, pensar em integração desses modais, que alguém possa pegar sua bicicleta, deixar numa parada de ônibus com segurança, pegar um ônibus e voltar. Integrar em Porto Alegre e na região metropolitana é muito importante. A nossa cidade é uma cidade conurbada com a região metropolitana. O Trensurb, o metrô de superfície, tem um papel muito, muito importante nesta integração. Nós queremos a Carris, como empresa municipal, tendo um papel muito importante na organização desse sistema de mobilidade aqui em Porto Alegre, reduzindo tarifas e integrando melhor a nossa rede de lotações de ônibus com essa qualidade. Os estudos do metrô da segunda linha estão em andamento, mas ele sinaliza um custo altíssimo e uma demanda que não sustenta esses investimentos nesse momento. Portanto, a nossa prioridade nesse próximo ciclo não é a construção de um metrô subterrâneo, mas a viabilização rápida de uma mobilidade com base ou em VLTs, ônibus elétricos, né, e veículos, né, que possam, como o aeromóvel, né, veículos que possam ter escala de transporte, baixo impacto ambiental e baixo custo, né, e baixos investimentos que possam ser suportados pela nossa capital. Esses são os conceitos que estão orientando a nossa política de mobilidade. Esgotou completamente o atual modelo, é insustentável do ponto de vista da qualidade e do custo, e nós estamos dedicados a eleitos iniciar imediatamente um processo de alteração do modelo dos ônibus e de mobilidade aqui em Porto Alegre. Candidato, a respeito da educação, no plano de governo de vocês, há propostas de recuperação da educação pós-pandemia. Mas, infelizmente, a gente está vendo que há um aumento no número de casos de Covid-19. E eu fico pensando em o que vocês podem fazer e pretendem fazer para recuperar a educação enquanto a gente ainda estiver em pandemia. Então, Fabrício, esse é um tema central e desafiador para nós, né? Na verdade, ele é um tema que expõe ou expôs toda a desigualdade, né, social e de Porto Alegre, das nossas redes de educação, né? Nós temos realidades dramaticamente, completamente diferenciadas. Uma rede privada que dispõe dos melhores equipamentos de ensino à distância, ensino remoto, um padrão de renda para as famílias e para os alunos que dispõe dos equipamentos necessários para o ensino à distância, para o ensino remoto, e que praticamente não sofreram quando letivo. É evidente que o distanciamento das conexões dos alunos com o seu espaço comum cria problemas, né? Mas foram estruturas que permitiram o aproveitamento do ano letivo, o calendário escolar, né? Quando nós vamos para as redes estaduais ou para a rede municipal de educação, que é uma rede importante, especialmente de ensino fundamental, na periferia da cidade, em regiões com enorme carência
nós observamos o padrão de desigualdade. 88% dos alunos da rede municipal não têm acesso à educação remota. Ou não tem rede de Wi-Fi, não tem internet, ou não tem computador. É disso que nós estamos falando aqui, né? Não tem, disputa um celular com uma família de 3 alunos, né? Disputando uma rede à meia-noite. Portanto, uma situação que expôs dramaticamente as condições de desigualdade social, regional, na cidade de Porto Alegre. Nós temos que pensar, então, né, de garantir 100% de uma rede de informática, de Wi-Fi na cidade. Imagina, no século XXI, tu não tem energia elétrica, tu não tem água. Wi-Fi é isso, internet é isso hoje. É uma condição de qualidade de vida, é um direito social, eu diria assim, como a água e a energia elétrica. O que nós estamos pensando é combinar segurança, obviamente, a estabilidade, falei isso no tempo da vacina, dos protocolos sanitários, não é possível jogar uma comunidade escolar num ambiente de insegurança e instabilidade de saúde, né? Desorganizada, de forma autoritária, sem planejamento, como a atual administração tentou fazer em Porto Alegre. Foi um fracasso. O ensino remoto em Porto Alegre foi, na rede municipal, na rede pública, foi um fracasso, né? Então, nós temos que pensar como recuperar um calendário escolar de forma qualificada para a nossa juventude e para os nossos adolescentes. Nós estamos pensando em fazer isso a partir das condições de segurança, num ambiente de diálogo com o Conselho Municipal de Educação, num ambiente de diálogo com a comunidade escolar, professores, professoras, servidores, pais, alunos, e compor uma agenda de recuperação escolar na medida em que tenhamos condições de saúde adequadas por uma retomada dessa atividade escolar. Em paralelo a isso, trabalhar muito, muito, muito para estender a rede de internet para as nossas escolas, para as nossas comunidades, e criar condições para que a rede de alunos tenha, por exemplo, tablet. Não é possível, gente, não é possível pensar hoje um processo pedagógico sem o auxílio digital, sem o auxílio dos aplicativos, das informações disponíveis nas redes de internet. O Uruguai, nosso país vizinho aqui, disponibilizou tablets para toda a sua rede pública, né? Então, nós temos que pensar como jogar a escola municipal no século XXI e criar os melhores instrumentos pedagógicos ou recursos pedagógicos para uma educação de qualidade para os nossos adolescentes e a nossa juventude. Pensar em recursos pedagógicos, e vocês vivem isso, é pensar em ter acesso a este volume extraordinário de recursos que são disponibilizados pela rede de internet com aplicativos, programas extraordinários como recursos pedagógicos para as nossas crianças. É um grande desafio, gigantesco desafio. Nós trabalhamos com o cenário de uma pandemia, né, intermitente, né? Nós vamos ter que saber conviver com isso, por isso é tão importante a vacina, mas conviver com o processo intermitente deste vírus. E, por fim, mas acho que é importante por conta do debate, porque a prefeitura, tá, gente? A prefeitura são os municípios que, na estrutura legal e educacional do país, respondem pela educação infantil. Você sabe que o ensino básico obrigatório ele é dividido entre o ensino infantil, a pré-escola, a partir de 4 anos de idade, o ensino fundamental, as séries do primeiro ao nono ano, e o ensino médio, de 3 anos. Isto compõe a educação básica obrigatória para crianças, adolescentes e jovens no Brasil. Todas as crianças de 4 a 5 anos têm o direito a uma escola infantil, a chamada pré-escola. E, infelizmente, Porto Alegre não assegurou o direito a esta pré-escola, a escola infantil, para essas crianças. Fazer ajuste fiscal sobre as crianças é insustentável. Nós vamos enfrentar isso. Desculpa te interromper, mas por conta do tempo já vou encaminhar a próxima pergunta. Mas primeiro eu gostaria de lembrar o nosso público que nós também recebemos perguntas, já que é um programa ao vivo, e que então se vocês têm alguma dúvida, algo que vocês queiram saber em relação à candidatura da Manuela e do Miguel Rosseto, podem enviar nos comentários do Facebook que nós repassamos para ele. E em relação aos tablets que o senhor comentou, eles estão no plano de governo seu e da Manuela, e eu gostaria de saber como essa disponibilização de um tablet por aluno na educação municipal
ocorreria e se essa seria a melhor solução para a educação nesse momento. Ana Carolina, nós vamos buscar isso, viu? Nós achamos que é imoral, do ponto de vista ético, do ponto de vista de direitos fundamentais à educação, que a nossa juventude, os nossos adolescentes, não tenham acesso aos recursos pedagógicos, né, que a internet disponibiliza. Nós estamos fazendo cálculos, a nossa rede municipal, tá, gente? Ela tem até 50 mil alunos, a rede municipal. O ensino fundamental também é ofertado pela rede estadual. Nós achamos com recursos na ordem de 10 milhões de reais, nós temos condições de gradativamente oferecer tablets para a rede escolar, para a rede dos alunos do ensino municipal. E nós vamos atrás disso. Nós vamos atrás de fornecimento de tablets, de programas adequados, capacitação de professores. Nós achamos que a educação presencial, e a pandemia demonstrou em vários países, a qualidade superior da educação presencial. Mas a educação remota, ela auxilia, né, a qualidade pedagógica dessa educação, e nós queremos permitir que a rede municipal tenha esta qualidade pedagógica para os nossos alunos. Vamos buscar os tablets, vamos buscar qualificar a escola municipal com telas, com qualidade nas salas de aula, na estrutura física das nossas escolas municipais, para que elas possam ser um espaço de convivência social e de educação qualificado e positivo. Perfeito. Foi mais rápido, né, Ana? É, Ana, foi mais rápido, né? Exatamente. Isso aí, cobra de mim, cobra da gente. Bom, e candidato, agora, sabe que estamos passando por um momento difícil de pandemia no mundo inteiro, e por isso eu me obrigo a perguntar, há alguma pretensão em mexer nos salários dos servidores públicos, assim como fez o Marquesan nos primeiros anos do mandato, por causa de uma nova crise econômica que tende a surgir agora devido à pandemia? Lucas, nós precisamos mais do que nunca de bons serviços públicos. A sociedade está empobrecendo, a desigualdade aumenta, e são as políticas públicas e o serviço público que de alguma forma, compensam as desigualdades produzidas pelo mercado. Objetivamente, né, as pessoas que perdem o emprego formal, que tinham um plano de saúde, vão buscar o Sistema Único de Saúde. Famílias que tinham renda que permitia uma escola privada não têm mais essa renda e vão buscar a escola pública e assim por diante. Nós temos uma pressão muito grande sobre a rede de assistência social no nosso município por conta da exclusão social e da pobreza em Porto Alegre. Eu dei alguns números aqui muito, muito pesados aqui na nossa cidade. Só para vocês terem uma ideia, tá, gente? Em Porto Alegre hoje, são 240 mil porto-alegrenses que recebem um abono emergencial de R$ 300 a R$ 600. 240 mil. De uma população acima de 18 anos, de 1 milhão e 100 mil. Nós estamos falando de uma população de 140 mil que conviviam no mercado formal de trabalho, que estão com redução de jornada, um contrato suspenso de trabalho de 160 mil. Portanto, nós estamos falando de 350 mil. Esta é a ordem de grandeza. 30, 35% da população acima de 18 anos sem uma renda estável. Isto pressiona o serviço público. Isto exige qualidade na prestação do serviço público, na escola pública, no sistema de saúde e valorização dos servidores públicos que o seu trabalho realiza o serviço. Os servidores públicos de Porto Alegre estão há 4 anos sem reajuste de salário, portanto, perdem, não há, os salários não acompanham a inflação, portanto, um prejuízo na capacidade de compra dos salários. E nós queremos buscar uma outra relação com esses servidores. O fato é que é uma relação de muito conflito, de redução de direitos, perdas salariais, né? E nós queremos buscar uma outra relação, uma relação de valorização, de qualificação, de diálogo permanente. É muito, muito importante servidores motivados para realizar um bom serviço público que a população merece. É evidente que nós queremos caminhar nessa direção, não pensamos em ampliar as dificuldades salariais ou de qualidade do trabalho e pensamos uma recuperação a partir da condição de finanças do município. Salários em dias, salários valorizados. A experiência no mundo nos mostra, viu, Lucas, que a gente vai verdadeiramente descobrir a situação fiscal da prefeitura quando a gente assume, tá?
É assim mesmo. Quer dizer, não é uma situação fácil a situação da prefeitura, não é uma situação de crise como Estado, mas é uma situação de aperto muito grande. Nós vamos governar com muita transparência, dialogando com os servidores, abrindo as contas para os servidores e para a população. Nós temos uma tradição de governo aberto, de governo transparente, né? De governo democrático, de governo de participação popular, de orçamento participativo, e é assim que nós vamos governar. Nós achamos que a arrogância e o autoritarismo fabricam erros e desigualdade. E aprendemos que o diálogo e a cooperação constroem acertos, né? Constrói igualdade e acertos. Nós queremos acertar muito e queremos acertar muito com os servidores de Porto Alegre. Aproveitando agora a fala do senhor sobre o mercado de trabalho, candidato, e queria traçar um paralelo também a uma questão racial que a gente vem lutando bastante. Recentemente teve o caso, né, do Carrefour aí, e eu queria lhe perguntar, no plano de governo de vocês, vocês falam muito sobre o combate, né, à discriminação racial e também a conscientização popular sobre a necessidade disso. Mas eu queria te perguntar de uma forma mais prática, assim, o que vocês pensam, né? Quais as medidas vocês pensam para que sejam de fato efetivas para a inclusão da população negra em universidades e, consequentemente, em cargos de excelência no mercado de trabalho, né? Então, a prefeitura tem uma política de cotas, né, para o serviço municipal. Isso é um tema muito importante. Nós temos que ampliar a ideia de cotas, que é uma discriminação positiva, né? E que eu concordo que nós temos, e a experiência nacional e internacional é muito positiva, né? É uma forma de enfrentar a discriminação real existente no mercado de trabalho e na sociedade, né? O racismo estrutural e institucional. Portanto, a ideia de cotas é muito importante, né? Nós achamos que podemos estimular esta ideia de cotas para todo o mercado de trabalho. Nós assinamos um compromisso, um pacto antirracista. Isto significa, sim, Felipe, né? Uma disputa cultural permanente, significa uma disputa política, uma disputa legal. O racismo é crime nesse país. A discriminação salarial no mercado de trabalho, das oportunidades por conta de raça e etnia, é crime nesse país. E a prefeitura tem que ser um instrumento garantidor de igualdade, de combate ao racismo. Nós queremos discutir todos esses mecanismos a partir da cota de acessos. Nós queremos incorporar todo o talento do povo negro de Porto Alegre na administração pública, achamos que isso é simbólico e fundamental, ou seja, a presença da diversidade de gênero e étnica, ela tem que estar na mesa que dirige os trabalhos, simbolicamente eu estou falando, tá, Felipe? Via de regra, as mesas que dirigem os trabalhos, simbolicamente eu estou falando, são masculinos e brancos. Nós queremos que essas mesas, que é a representação dos governos, né, represente e expresse a diversidade de gênero e étnica, né, da sociedade de Porto Alegre, com a incorporação desses talentos que são extraordinários do povo negro na administração pública direta, nos cargos de comando da prefeitura de Porto Alegre. Por aí nós achamos que vamos enfrentando esta cultura. Um processo de treinamento permanente dos servidores municipais, que nós queremos estender para a sociedade, porque o racismo é incorporado e introjetado culturalmente. O processo discriminatório é muito pesado e nós temos que estar disputando permanentemente esta cultura na relação, por exemplo, das polícias, das guardas, com a população. Eu não vou aqui encher de exemplos, todos nós carregamos exemplos dramáticos, especialmente a partir daquela brutalidade, da violência, que nós nos perguntamos, né, gente, como é que pode uma cidade como a nossa, que há poucos anos atrás foi referência de democracia, de participação, de solidariedade, assistir um homem negro que saiu da sua casa para ir no supermercado com a sua companheira ser assassinado a socos num supermercado, num espaço regulado? Isso nos exige uma reflexão profunda, né, e uma postura antirracista permanente da nossa parte. Nós vamos por aí. Nós vamos criar conselhos que permitam permanentemente, né, a discussão de políticas ativas de inclusão e de igualdade racial na nossa cidade e também de gênero, né? É a mesma violência racial e a violência de gênero na nossa cidade, o que é intolerável para Porto Alegre.
Candidato, sobre a companhia de ônibus Carris, vocês defendem que ela deve ser estatização da Carris, enquanto a candidatura de Sebastião Melo defende a privatização, né? Eu gostaria que o senhor simplificasse, né? A gente está com pouco tempo. Para quem está nos assistindo, quais os benefícios da estatização, né? Por que vocês defendem esse formato? É que é uma experiência positiva. A Carris tem uma longa tradição de regular o serviço de transporte de Porto Alegre. As experiências nacionais e internacionais melhores na oferta de serviços essenciais à população, e é disso que nós estamos falando, eles combinam uma presença estatal na execução dos serviços. Isso serve para a educação, serve para a saúde, serve para o transporte. Uma regulação forte, porque é o interesse público que organiza o serviço essencial. Portanto, os governos têm responsabilidade de garantir uma oferta de qualidade de serviço e a presença da iniciativa privada. É desta relação que o serviço, que a experiência tem mostrado a melhor qualidade. Foi a Carris, viu, gente? Que no momento em que as empresas privadas abandonaram mais de 20 linhas em Porto Alegre, foi a Carris, foi a existência da Carris que permitiu que a população não ficasse desassistida na crise. Ela é muito importante, ela regula a qualidade do serviço, ela regula o preço da tarifa, ela informa o poder municipal dos custos reais da formatação do preço da passagem, ela permite, portanto, um controle público mais rigoroso que garanta qualidade e preço justo à população. Foi a Carris que inovou colocando ar-condicionado dentro dos ônibus, acesso às pessoas com deficiência e, portanto, qualificando a rede de serviço. Para nós, seria um desastre a população, né, desequilibrar esta relação de poder público e concentrar o poder regulatório do poder municipal para as empresas privadas. As experiências nacionais e internacionais são desastrosas quando isso acontece. Vocês imaginam privatizar o Transurbe. Privatizar o Transurbe, gente, significa elevar a tarifa para R$ 8,00. É isto que significa. Porque o investimento vai ter que ser pago pelo preço. Esta turma, bem rápido aqui, tá, gente, sendo muito objetivo, esta turma que fala nos investimentos privados, na água, como eles querem privatizar, no transporte, nunca falam em quem vai pagar o investimento. Nunca dizem a outra metade da história. A outra metade da história é que aumento de tarifa na veia. Por isso, inclusive, que muitas cidades que foram para a aventura da privatização da água hoje voltam. Eu estou falando de Paris, estou falando de Berlim, estou falando de Hamburgo. Cidades com forte poder político e organização social. Por quê? Porque a privatização desses serviços fundamentais e bens públicos fundamentais, como a água e o transporte, o preço disparou e os serviços foram muito ruins. Nova York, gente. Nova York, o metrô é estatal. Sabe por quê? Porque é um direito social que organiza a vida da comunidade. E, portanto, ele não pode ser subordinado ao interesse privado setorial. Eu acho que a Carris tem um papel muito importante para o futuro, como o Demai, como a Procemp. E esses equilíbrios é que garantem qualidade dos serviços à população de Porto Alegre. Agora, como uma última pergunta, eu gostaria de abordar um pouco uma questão relacionada ao seu partido, ao PT, que ele perdeu bastante a força nas eleições municipais em 2016, e agora em 2018 encolheu ainda mais o número de prefeituras geridas pelo PT. E essa questão da autocrítica do partido, ela é bastante discutida desde praticamente 2015, 2016, ali quando começou o processo de impeachment. E uma das pessoas, inclusive, que defende isso é o Olívio Dutra, que é um nome importante no PT e no PT de Porto Alegre. E, em cima de tudo isso, eu gostaria de saber se você acredita que o PT deve passar por mudanças e por quais. Ana, partidos, instituições sobrevivem a partir do processo permanente de aprendizado, todas as instituições. Isso serve para partidos políticos como PT, serve para as organizações, para as universidades, todas as instituições. E nós erramos e acertamos ao longo de uma trajetória longa. Estamos em processo permanente de aprendizado, né, das nossas obras, realizações. Nós temos muitas realizações no Brasil e no Rio Grande do Sul e Porto Alegre. Nós governamos 16 anos Porto Alegre, com Olívio Dutra, com Tarso Genro, com Raul Ponte,
com João Velho, governamos o Rio Grande do Sul com Olívio, com Tarso, governamos o Brasil com Lula e com Dilma, e acho que fizemos obras e serviços importantes para o país, para Porto Alegre e para o Rio Grande do Sul, e temos muito a contribuir. Agora, seguramente erramos e acertamos. Talvez um dos maiores erros nossos for termos convivido com gente do PMDB, do PP, tipo Michel Temer, essa turma que está aí, essa turma que está do lado hoje do PP, do lado do nosso adversário Melo, Eliseu Padilha, Michel Temer, toda essa turma. Eu acho um aprendizado duríssimo para nós, né? Duríssimo, esta convivência com partidos e com setores que não comungam das nossas opiniões, das nossas ideias e dos nossos valores. Alguns chamam, o Olívio chama isso das más companhias, que é uma expressão bíblica, inclusive. Isso é Paulo na Epístola aos Coríntios. E eu acho que é um aprendizado que foi muito duro para nós, né? Nós estamos recuperando a nossa força política, colaborando com Porto Alegre. Eu me honro muito de representar o PT. Esta escola de Olívio Dutra, de Tarso Genro, de Raul Ponte, aqui em Porto Alegre, junto com a Manuela, que é uma super candidata, super preparada, primeira mulher a ser eleita prefeita da cidade, com uma visão de justiça social, né? De equilíbrio, de igualdade, de democracia. E nós estamos trabalhando muito para voltar a governar Porto Alegre. Nós estamos muito seguros do que estamos apresentando para a cidade de Porto Alegre. Nossa cidade tem que voltar a ser vanguarda. Vocês, essa juventude maravilhosa, têm que ocupar um espaço decisivo nessa cidade. Nós queremos abrir espaço para vocês, né? Nós queremos abrir espaço para a energia da nossa juventude, para a sabedoria dos idosos, estimular a participação popular, enfrentarmos juntos os desafios que não são pequenos da cidade de Porto Alegre. No Rio Grande do Sul hoje, viu, Ana? Das disputas do segundo turno, o PT tem Pelotas, em Caxias e Porto Alegre, o que mostra que temos uma força importante ainda aqui no estado do Rio Grande do Sul. Aprendemos, corrigimos e vamos preservar aquilo que importa, né? Que são os valores que buscam um modelo de sociedade com justiça, com igualdade, com paz e com respeito à natureza. Uma visão anticapitalista, uma visão radicalmente humanista de sociedade que nós representamos. Eu acho que esse é o grande debate mundial que vocês acompanham e participam. O mundo busca hoje um outro modelo de convivência, né? Que a preservação da vida, né? Da igualdade, da superação das desigualdades, né? Da agressão à natureza, reorganizem uma condição de convivência. As novas tecnologias, em grande medida, foram capturadas hoje para a exclusão e para a violência. Nós temos que disputar essas novas tecnologias para o bem comum, para a convivência entre todos nós. Eu digo tudo isso porque eu quero muito que a população que vai escolher um caminho dia 29 possa interromper o continuismo que Melo representa. Essa turma está há 16 anos governando. Mudam os nomes, o projeto é o mesmo. E que a população escolha essa alternativa que nós estamos oferecendo, liderados pela Manuela, e que a gente possa viver uma cidade com outra qualidade, que todos possam viver em paz, com segurança, e de encontrar felicidade. Enfrentar juntos os grandes desafios que teremos pela frente. Por isso eu quero agradecer a minha última participação aqui, não é isso ou não? É minha última participação. Eu queria agradecer muito essa oportunidade de conversar. Tomara que a gente possa voltar a conversar num outro momento e tomara que eu possa voltar a conversar com vocês como vice-presidente eleito aqui de Porto Alegre e vamos vice-prefeito eleito aqui em Porto Alegre e vamos continuar esta conversa com muito vigor, viu? Muito obrigado, tá, gente? Parabéns para vocês, tá? Bom, então, pessoal, a gente que agradece, Miguel Rosseto. Esse foi o nosso Sem Estúdio mais curtinho, né? A gente tem um espaço para o candidato falar sobre alguns temas, né, que a gente quis tirar algumas dúvidas. Reforço que nós fizemos o mesmo convite para o candidato Ricardo Gomes, vice na chapa de Sebastião Melo, e ele não aceitou. Então, muito obrigado, Miguel Rosseto, boa sorte no domingo, na eleição, e esse foi o Sem Estúdio, nos acompanhe nas redes sociais para ver o nosso, para ficar sabendo do nosso próximo entrevistado na semana que vem. Uma boa tarde a todos, uma boa semana.